E aí a gente vai ver então hoje falando sobre confiança. Semana passada a gente recebeu a visita de uma irmã, periodicamente ela vem nos visitar aqui, ela é do Canadá. E particularmente eu sou curioso pelo Canadá, e as pessoas que visitam o Canadá falam que o país é maravilhoso, que tudo lá é perfeito, que o ônibus chega na hora, não tem violência, então tudo é perfeito. Claro, a pessoa que vai de turismo, que vai para qualquer cidade, tudo funciona perfeito. Mas eu aproveitei então para perguntar a ela, essa pessoa que realmente mora no Canadá e que é nativa do Canadá, como é que era o Canadá. Né? E aí ela começou a falar das experiências que não eram tão positivas e tão lindas como a gente imagina. E uma das coisas que ela falou foi assim, que eles estão meio que assustados com a imigração lá chegando no país. Valeu. E uma das comunidades lá da igreja, de igreja que eles têm lá, aconteceu de umas pessoas que eles tinham acolhido, ela ter feito agredido outras pessoas, agredido várias outras pessoas. Então isso gerou neles medo lá, e eles estão vivendo meio que assustado e com medo da violência que tem aumentado no país por questão de imigração, de pessoas que levam sua cultura para lá e têm levado violência. E aí geram vários outros fatores que não é essa a proposta desse vídeo. Mas o tópico é, o medo tem gerado a tal ponto que eles se acham assim, generosos em acolher as pessoas, simples, sem segundas intenções, os canadenses. E aí a comunidade dela falou que ela está sentindo muito amedrontada e agora olhando com outros olhares as pessoas que chegam lá. Aquela ingenuidade, aquela a pureza começa a ser afetada. Então você vê que isso é uma coisa que tem acontecido em todo lugar. Meio que a gente vai ficando assustado e vendo as coisas. Eu lembro que quando eu era pequeno, né, eu lembro assim que eu achava que eu não era membro da família de carne e sangue. Eu achava que eu era adotado. Principalmente quando tem aquelas brigas entre menino e família grande, tem assim, porque você não é da família, você veio adotado, né? Principalmente irmãos, quando quer brigar, encrencar com o outro, fala isso aí, tu fosse adotado, tu não és irmão não. E aí eu ficava procurando evidências que pudesse comprovar isso. Será que é meu cabelo que é diferente dos outros? Será que é meu nariz que é diferente? Será que é os olhos? Será por isso que foi que minha mãe trata fulano e tal desse jeito e me trata diferente? Então eu lembro que um período da minha vida eu comecei a ficar com isso na cabeça e querer achar motivos que eu de fato não era membro da família. Que na verdade eu era tratado de maneira diferente porque eu não era, tinha alguma coisa diferente em mim da família. E se vocês olhar as fotos nossas da família, vocês vão ver que é muito parecido um com o outro. Mas ainda assim eu tinha que achar alguma coisa. Bem, enfim, então às vezes a gente vai achando coisas que você vai procurando achar alguma coisa por medo. Você vai ficando assustado com as coisas e a gente vai criando meio que corpos de defesas e situações de defesas. E a gente passa então a desconfiar do outro. Passa a desconfiar das outras pessoas. A gente vai começando a achar, de tanto a gente ser contaminado, nossa mente vai sendo contaminada, que a gente começa a desconfiar das pessoas. A gente acha que, por exemplo, quando alguém vem dar um elogio para mim ou para você, você acha, essa pessoa está dando elogio porque ela está com segunda intenção. Na verdade, ela tem maldade no coração dela. Então você começa a imaginar coisas do outro. E você começa a desconfiar das outras pessoas. Se você pudesse comparar seu grau de confiança de 0 a 10, qual nota você daria para você mesmo, não precisa dizer, para você mesmo, em relação de confiar no outro, confiar nas pessoas? Você confia completamente, não confia, você está sempre desconfiando da atitude do outro, da outra pessoa. E isso, dessas coisas que vão gerando em nós desconfiança, isso vai começando a afetar o nosso relacionamento com as outras pessoas. Gente, nós seres humanos não temos como viver sozinho. Não tem como sobreviver sozinho. Se você nascesse, vamos imaginar, nasceu agora, seus pais abandonaram você agora, deixaram você no meio do nada,
Exceto um caso que aconteceu na floresta, que tem aí, que a criança foi criada por animais e que aconteceu. Mas, em essência, não tem como você sobreviver. Comida, calor, frio. Então você percebe que para você estar vivo hoje, você que está vendo esse vídeo, você está aqui, alguém cuidou de você. Pode ter, sido não seus pais biológicos, e talvez você até guarde mágoa dos seus pais biológicos, talvez foi seu tio, seu avô, mas se você está vivo, pelo menos, deve ter gratidão que alguém cuidou de você. Se você está até aqui, alguém cuidou de você. Se você também chegou aqui nesse espaço, ou está assistindo esse vídeo, alguém estudou para preparar o vídeo, alguém estudou, preparou um microfone, alguém preparou a pavimentação da sua rua para você andar, para você caminhar, alguém construiu a sua, foi lá e imaginou como é que seria a construção, mesmo que você tenha você mesmo construído, mas alguém preparou o tijolo, ou seja, você precisa do outro, sempre a gente vai precisar de outras pessoas para estar vivo. Não tem como você, aquela história, bicho do mato, não tem como você viver isolado das outras pessoas. Até mesmo no seu quarto, que você fala, não quero saber de ninguém, me esconder no quarto. Você precisou que alguém construísse um quarto, fizesse uma porta para você estar dentro daquele quarto. Então você sempre vai precisar de alguém para viver. Mas aí a gente vai vivendo essa vida, tendo essas coisas, tendo esses dilemas, essas coisas, que vai gerando em nós desconfiança, que dentro de nós a gente começa a se afastar das pessoas. E a gente começa a se afastar das pessoas, até das pessoas que querem o nosso bem, que querem cuidar da gente, por essas coisas que causaram traumas na gente, que causaram mal dentro de nós, a gente começa a ter repulsa pelas pessoas e começa a se afastar delas. E isso não é bom. E isso vai gerando você num viver de desconfiança, mas você é um crente e você acredita. Você acredita que ainda existem pessoas, sim, que podem se unir a você para acrescentar. Você ainda acredita na sua família e você também acredita ainda no viver da igreja. Mesmo acontecendo várias coisas que contaminaram a sua consciência e sua mente e deixaram você desestruturado, mas você é um crente, crente. Você não é crente, descrente. Porque você crê que as pessoas podem mudar. Você crê também que os seus sentimentos podem mudar. Você crê no poder de Deus que pode até mesmo curar a sua insegurança e fazer você seguro. Porque você é alguém crente, crente. E aí, diante disso, Timóteo fala sobre um item muito importante que a gente precisa atentar. E eu vou dizer qual é já já para vocês. Mas, diante dessa experiência que eu falei para vocês, que eu ficava desconfiado da minha família, achava que em algum momento não era membro da família, você talvez em algum momento também fica desconfiado dos seus pais. Você acha que seus pais amam mais fulano e tal do que você. Você talvez ache que você seja injustiçado na sua família. Você talvez esteja muito satisfeito porque você gostaria de ter nascido em outra família e não nessa família. Então várias coisas vai gerando em você que você vai gerando desconfiança e descrédito nos seus familiares. Talvez a maneira que seus pais cuidam de vocês são talvez muito autoritários, talvez sejam muito indiferentes para vocês, talvez não converse com vocês o quanto você queria, e tudo isso gera em você desconfiança e insegurança em relação aos seus familiares. Eu quero dizer para vocês que, ainda assim, a sua família é uma bênção para você. Ainda assim, a sua família é o lugar que Deus quer que você cuide deles. Ainda assim, Deus quer que você dê atenção para os seus familiares. Ainda assim, Deus quer que você honre seu pai e honre a sua mãe. Porque você é alguém crente. Você acredita no poder desse evangelho, você acredita também que dentro de você existe Jesus Cristo, cheio de vida e cheio de amor, e que esse amor ele precisa alcançar também seus pais e as fragilidades que seus pais têm. E aí em Timóteo, capítulo 5, ele fala assim, ele chama a atenção dos irmãos a cuidarem também dos seus familiares. Acontece às vezes no viver da igreja, de a gente às vezes dá muita atenção apenas para os irmãos, apenas para as pessoas de fora, e esquecemos de dar atenção para as pessoas que são essenciais em nossa vida, os nossos pais.
Eles podem ter os defeitos deles e que estão errados mesmo, mas ainda são os nossos pais. E aí, como pais, a gente precisa e deve honrá-los. E aí, versículo, capítulo 5, versículo 8, fala assim: ora, se alguém não tem cuidado dos seus, e especialmente dos da própria casa, tem negado a fé e é pior do que os descrentes. Ou seja, isso é um grande alerta, porque nós somos crentes, crentes. E nós queremos dar atenção também aos nossos familiares. Eu quero abrir um parênteses para quem está assistindo e quem é casado, que dê atenção um ao outro. Por exemplo, esses dias, essa semana, eu passei uma experiência com um colega, ele falando da experiência, que a esposa e o filho davam total atenção para a igreja, se envolvendo com a igreja e dava tal. Mas quando era em relação a ele como marido, e aí ele estava lamentando como marido, tinha pouca atenção. Ou seja, isso é um desequilíbrio. É importante, sim, você estar envolvido com a igreja e falar disso, mas também é necessário que na sua família você dê atenção ao cônjuge, um ao outro. Por quê? Imagina só, você serve na igreja, é super ativo e ali faz tudo, mas na sua casa tudo está desmoronando. Ou talvez você seja um jovem que é muito ativo na igreja e continue sendo ativo, mas no seu relacionamento familiar está desmoronando em relação a seus irmãos em casa, as pessoas que estão morando na sua própria casa. Aí é importante você também levar essa atividade, esse vigor que você tem na igreja também nos seus familiares. Porque o viver da igreja, ele é resultado desse viver coletivo, desse viver pessoal que você vive em casa. Então considera isso. Mesmo que na sua família a estrutura tenha gerado várias coisas que gerem em você desconfiança e às vezes decepção no familiar, ainda assim vale a pena investir em nossos familiares, porque eles são a origem do que nós somos hoje. Eu lembro também que eu, assim, vou confessar alguns pecados meus. Eu lembro que eu tinha vergonha da minha casa. Eu, graças a Deus, vim de uma família muito simples, e assim, eu vi os colegas meus na escola, tudo com... E era escola pública, então não era escola particular, não. Mas sempre tem na escola, sempre tem alguém que tem alguma coisa melhor que a gente. Sempre vai ter isso aí. E na escola, eu lembro que os meninos moravam numa casa melhorzinha, que os meninos tinham um brinquedo, que os meninos levavam iogurte para a sala de aula. Eu lembro até uma situação que um coleguinha falou assim, eu estava olhando tanto para o iogurte dele, que ele falou assim: quer? A vergonha foi tão difícil. Não quero não, minha casa está cheia assim, na geladeira está cheia. Conversa, qual vontade de tomar aquele iogurte do menino? Então assim, eu tinha vergonha da minha origem, da minha família, do meu pai. Meu pai, ele não, às vezes, ele, o R e o L, ele não tinha dificuldade. Então ele falava Creide, Grace. Então assim, então eu tinha vergonha disso, do meu pai, né? E que as pessoas soubessem quem era meu pai e quem era a minha família. Mas eles, depois com o tempo isso foi curado, graças a Deus, me arrependi, foi curado. Mas assim, como é importante, eu não posso negar minha origem, não posso negar, o que eu sou hoje é resultado do meu passado. E o meu passado, o que é ruim, sem dúvida, deve ser perdoado, eu devo pedir perdão ao Senhor, mas eu tenho que honrar e mostrar para as pessoas. Sim, eu morei numa casa simples, as minhas férias não eram férias em praia, em coisa, eram no sítio, bem simples, mas era muito feliz, era tomar banho de açude sujo, mas carregar água na cabeça, no sítio do meu avô, mas era muito gostoso. Então, o que eu sou hoje é resultado disso aí. O que você é hoje é resultado da sua experiência, é resultado da sua família. Mesmo que a sua família tenha algumas disfunções, tenha alguns problemas, essa é a sua família. E você precisa curar o seu coração. Para você, curando o seu coração, sendo puro de coração, você vai olhar as coisas e vai ver as pessoas com virtude. Você não vai ser aquela pessoa que está sempre olhando para o mal das coisas, sempre achando problema nas coisas. O que é olhar mal das coisas? Por exemplo, alguém vem e serve para você um copo está meio. Ixi, o copo está meio, não está nem cheio. Ou seja, você está sempre procurando ver o pior das coisas. Por quê? Os seus olhos, o seu coração estão tão impuro. E você precisa limpar seu coração. E a melhor, um dos lugares essenciais que você precisa fazer é começar o dever de casa. É pelos seus familiares. É pela origem sua.
em relação aos seus pais, as mágoas que você tem com seus pais, com sua mãe, tratar isso. Pode ter sido a pior situação, de repente seu pai ou sua mãe abusou de você, abusou até mesmo sexualmente, ainda assim, cure, limpe seu coração, trabalhe isso e liberte, porque não vale a pena você levar essas mágoas, essas coisas no seu coração, isso causa coisa terrível no seu relacionamento com as pessoas. Então limpar o coração, começar nos familiares, começar na nossa família, isso vai libertar você de muitas dores, de muita desconfiança. Esse é o primeiro item. Um outro item que é importantíssimo é em relação à igreja. Nós precisamos nos relacionar com as pessoas. A gente precisa de família, precisa se relacionar com os amigos na escola e ter bons relacionamentos. Na universidade também a gente precisa se relacionar, saber se relacionar. No trabalho também. E um outro lugar muito importante, na igreja. E aí na igreja tem uma característica muito boa e muito ruim. É que as pessoas são muito diferentes da gente também. O que para nós são coisas importantíssimas, para outros, coisas que para outras são importantíssimas, para a gente não é. Então são pessoas diferentes, mas que é uma esfera onde Deus nos colocou para nos abençoar e para a gente crescer melhor. E aí na igreja, Paulo dá um alerta, porque às vezes vai acontecendo essas coisas, vai gerando em nós desconfiança, vai gerando em nós desencorajamento. E aí, vamos dizer que foi Paulo, que a gente acredita, muitos acreditam que o livro de Hebreus foi escrito por Paulo. No capítulo 10, fala assim. Versículo 19. Tendo, pois, irmãos, intrepidez para entrar no Santo dos Santos pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que Ele nos consagrou pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo grande sacerdote sobre a casa de Deus, aproximemo-nos com sincero coração. Ou seja, a questão do nosso coração é muito importante. Porque se seu coração está limpo, se você procura limpar o seu coração, você vai olhar as coisas com virtude, você vai ter esperança, você vai ser mais crente. Aproximemo-nos com um sincero coração, em plena certeza de fé, tendo o coração purificado de má consciência e lavado o corpo com água pura. Guardemos firme a confissão da esperança, sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel. Nós acreditamos na promessa dele. Aí agora 24. Consideremos-nos também uns aos outros, ou seja, ajudemo-nos também uns aos outros, ou seja, nessa esfera da igreja, é uma esfera para nós ajudarmos uns aos outros, para nos estimularmos ao amor e às boas obras, ou seja, encorajar um ao outro, ajudar um ao outro a vivenciar o amor e a fazer boas obras. E não deixemos de congregar-nos, como é costume de algum. Antes, façamos admoestações, tanto mais quanto vedes que o dia se aproxima. Ou seja, o foco aqui é, não deixe de se congregar. Não deixe de se reunir. Pelo contrário, vamos nos ajudar uns aos outros a amar uns aos outros. Vamos ajudar uns aos outros a fazer boas obras, ou seja, pagar o mal com o bem. Aplicar esse princípio. E outra coisa, não deixar de se congregar, mas encorajar uns aos outros. Porque à medida que a gente vai congregando, vai reunindo, a gente vai crescendo no nosso relacionamento uns com os outros. E a nossa confiança também vai aumentando. Porque à medida que a gente vai reunindo, nosso coração vai sendo limpo. Vai sendo limpo. E à medida que você vai sendo limpo, seu coração, a confiança nos outros vai crescendo também. Então o desejo é que vocês sejam crentes. Imagine você tomando essa atitude de querer crer no que Deus fala. E nessa mensagem, crer de encorajar um ao outro no amor, crer de encorajar um ao outro em fazer, ter boas atitudes, em ter bons hábitos e encorajar um ao outro a permanecer reunindo.
certamente a nossa vida de fé vai crescer melhor e nós vamos ser crentes mais crentes. Agora a gente tem um momento bem especial que é sentar às mesas e fazer o papo legal. Quem está nos assistindo, você pode achar isso aí no site igrejaaberta.com.br. Nesse site você vai ter então o roteiro do papo legal para você sentar com as pessoas que você quer bem, conversar com ela, olhar nos olhos dela e abrir seu coração e crescer juntos. Um grande abraço.